para começar a sua segunda temporada. Sim, Missa, você está toda ansiosa para saber quem está bem com essa season aqui. Well, a minha tia Rita. Você está lá para começar. De primeira edição de Fexa, nós vamos transformar um negócio. Nós estamos dando um mangue nessa aqui. O negócio aqui tem um conceito hobby único e diferente. O conceito tem um conceito de combinação. O que me quer que seja, mané, mim mesmo, mané, hobby é tão amigo, tão amigo, assim a notícia, tão amigo de um banda, pero não é um saco, me tem um background, tem o que está na barbering. Seita, enquanto me promete que eles não como a develop, fei mídia 5 anos cá, vamos começar a usar na casa, o que brother não. Então, me te querer, estava um momento para me fazer um sonho na realidade, qual estava a lanta um barbershop. Mas eu estou aqui no Sporting, nós estamos em tattoo artist, vou fazer bobo, o que está tratando tattoo. Nós estamos em massagem, um pedido de massagem, please, que o câmbio para pôr vim, tomar uma massagem, relax. E me te querer um dos nossos highlights na bar, que nós estamos fungindo como um bar lounge também. Mas é nobre mesmo lugar da visa, no barbershop e no barber lounge. Maneira Naldo acaba de explicar, verdade, Man Cave tem um conceito hobby diferente e único. A nossa defesa está de algum reto com a nossa clape. O tipo de building aqui antes, mas eu estava em Daca ou Pialto, estava um indoor squash, caminho com um squash. Estava um challenge, porque Daca está alto, mas não sabia como oportunidade também. Agora nós sabemos criar o que trata é barbershop e mais depois nós queremos fungir e usar o espaço que nós tínhamos aqui com o Daca. Mais ideia depois. Bom, sempre nós queremos usar o produto na reciclar, então nós queremos mais usar e vou fazer mais roupa que custa a paleta. Depois nós vamos ter o conceito de fazer full furniture de paleta. Nós buscamos pessoas que podem fazer isso aqui e segura no smack e devemos ter trabalho e na maneira e no style também. E nós vamos ganhar e nós estamos contentes com isso, se boa bom. Nós temos furniture tá full de paleta, o que trata é barber stations também e a bar. Para Man Cave, Fex está a encargar para trazer 2 trapes. Um na cada banda de edifício para baixo arriba, e aqui também tem 2 locais com diversos tatu e massagens. Também, nós temos um office chiquito para trás. Basta chiquito para fazer algo roupa e louco, né? Nós vamos começar com o trape. Para o palo não para o trape, mas para o asfalto. E sai desse edifício novo e roupa e bom sortir para o boulevard. Aqui na nossa ajudava super bom. Pode ter visto uma boa ideia e não sempre te clava ajudava para explicar o que tem meu material que você usa para o projeto. Tem um caso aqui na aconselhamos é White Pine Wood. Esse aqui na nossa ajuda era perfeito para a trape aqui na nossa. Um vez back na Man Cave, nós podemos começar a midi e corta para nós pôr arma e trape aqui. Na final, nós temos um color super bonito. Uma vez que a trape, nós conseguimos que office. Para começar aqui, é do it yourself de tua semana. Você tá com a dele? Depois de abrir comercial. CMB, tá dando um man para comprar, melhorar e viver no meu próprio hogar. Com a hipoteca inovativa, eu tenho que comprar um casa existente na bom alcance, remodelar e renda para viver dentro em menos tempo e a um interesse atrativo de 6%. Visita nosso online calculator na cmb.loans com facilidade de pré-aplicação instantânea, realizar a meta de ter um hogar próprio e um futuro financeiro mais sólido. Comprar, melhorar, viver com o banco amigo. CMB. Making a mess.
but it's okay. Our new kitchen is Zoe-proof. The time-saving Frigidaire Gallery smudge-proof appliances resist fingerprints and clean easily. So now you have more time to savor all those sweet family moments. Frigidaire Gallery, our time-saving legend continues. I'm Sam Bartoszewski to Be Salt. Let's go, girls. Plant Miles by Fantastic Gardens. Your unique experience being one with nature. Well, Miss Co School in Season 1, Season 2, também nos vai ter um do-it-yourself hopelig para você. E viaja aqui nos vai fazer um quadro. Para essa aqui, eu vou usar em diferentes sizes de tape, vou pôr aqui o escoabo que é, portanto eu vou usar diferentes formas na copatina casca. Ah, eu vou usar tape. Yeah. Agora eu vou pegar o tape, agora prime e rando na bom, para efeito no passador e a paciente que é mais grande, eu vou dobrar rondo de quadro. Depois disso aqui, eu vou começar a ferver e fazer em diferentes colores. Well, ora botin bo camber, botare bisa sempre diferente colei fer. Husa sono ko de bag dem bo camber e boto mix and match. E o vicina aqui ta shinishi kla ko shinishi skur. Des e fer nan ko resta mit behusa bag den e vakies na. Corda fer e ran nan pa fota me. Ya, o ma kaba di usa shinishi skur mit bai poni e shinishi kla. A mim sempre te gusta que te tape na cir, pero me que é ferro seca full, então é que é mais fácil. Ready! E assim não é mais fácil, vou mesmo criar o quadro na casa. E office também dá um reto, mas não somente do chiquito, mas eu quero criar um espaço para duas rendas cinta. Pero agora vou usar a criatividade, e sabe que não está nada difícil. A boca não se cabe e corta nos planks na medida de 50 cm. Nós também corta em medida para nos perfeitos e média de 2 pés da muralha. Né? Para elevar, vou usar palo e ali tanto faz também. Aqui não vou usar plywood para fazer. Ok? Para elevar, vou usar todo um detalhe bonito. Não se arresta algum palo em plástico bem dessa aqui na fo. Mas decidi para nós pôr um detalhe bonito de mesmo palo na rampa. Nós cortamos na repi de 82 cm. E me deu a vantagem que é de bison para pegar isso aqui não. Então, roupa mais fácil com os grupos e até pegar duro, duro. Ah, nada te vai ajudar, não. Afinal, nada. Vai, vale. Vamos fazer 2 minutos e depois você vai ver. Para o thank you.
Depois de nos break comercial, eu vou soar para aqui como vai Fantastic Garden busca Marta Pamenki. Good, getting away from Ashley Cole. Good run from Neymar, not the finish though. Ozone, e poder de limpieza, suave. Agência Elouvre Witek, Arnstrad, Shendigesu, telefone 588-5577. Educação está importante. Del desarrollo de nós, jovenan. Duna Boyu é melhor educação. Duné é melhor preparação. Ibero American High School te brinda a Aruba a oportunidade única de terminar high school e seguir, entre outros, college, API e Universidade de Aruba. Ibero está acreditar e reconhecer mundialmente. Aqui nos está guia, motivar e estimular nos jovenan. Ibero American High School. Non laga sa ki pasabo, protejabo mes ku go y asangura nan tabay di mes. Go por Word reaplicar cada 3 horas. Evita molhaster de sangura e usa Go. Tapa, a voz mais grande para boa conveniência. Ter um vista arriba na seção de ferro com colores modernos. E para o caso, nós temos tudo artículo para fazer bom lugar agradável. E não duvidar arriba nos Power Tusan. Palo, está dentro tudo qualidade e tamanho. E se tajero bota busca, nos tem de todo tamanho também. Visita-nos nas duas localidades, com tremendo serviço. In 1902, Carrier introduced the world to modern air conditioning, and we've been improving on the idea ever since. If you've got the idea to upgrade to a more comfortable, more efficient system, it's time to talk to Carrier. Carrier, turn to the experts. CMB, tá do novo um man para comprar, melhorar e viver no próprio hogar. Com hipoteca inovativa, o telegabo compra um casa existente na bom alcance, remodelar e renda para viver adendo em menos tempo e na um interesse atrativo de 6%. Visita-nos online calculator na cmb.loans com facilidade de pré-aplicação instantânea, realizar a meta de ter um hogar próprio e um futuro financeiro mais sólido. Comprar, melhorar, viva com o banco amigo. CMB. Esse é o lugar sempre, sempre usa mata. Pensei no Super Fantastic Garden. É color verde, tem um contraste hobby bonito. E não sempre é um super bom serviço. Depois que o boquismo mata, até se não pode fazer arreglo para o que mais você quer? Super bom serviço, super fácil e super bonita. Por fim, vou começar a decorar. Aqui na minha pônei é mata não de Fantastic Garden. Minha usa é planque não de Tatfat. E também vou ter dois peões mal parados na bowling. Well, claro, me deve usar não. Mas usei Abro Spray Paint. Aqui na lama usei aqui de Matte Black. Skir não tique, spray não. Dê um detalhe super bonito de office de guys. Não. By the way, é Abro Spray Paint. Minhas coisas que eu fiz na montagem aqui, vou te arranjar na Elouvre Witek. Jamie e Naldo de The Man Cave Barber Lounge. Guys, que você está de resultado? Man, honestamente, man, mi mesmo fora esfera. Já que eu tomando um surprise, obviamente não sei como está que é trap, mas a oficina que era é hobby great mesmo. Estou hobby contento com a sala. Well, aqui na Naldo com Jamie também sinta algum viagem, você também enjoy it. Yeah, me quero agradecer não, para dar minha oportunidade para redo na Man Cave. E aqui nós também prost para o meu show de season 1. Yes, thank you guys. Cheers. Thank you.
ya nos primer show a pasa. Queda pendiente para otra semana un otro show de Fixes. ¡Adiós!